Que horrível, mano. Let's go. Então, caralho! Como é que é, John? Alô? Tudo? Estamos, mano. A gente. Hello, Vamos lá. hello, Dia. Segunda-feira também é dia. Segunda-feira também é dia. Happy hour started. Let's go. Olha, Vamos lá. lá, Estamos live, Barracks, caralho. We weapons, are we live. are family. I got all my sisters with me. We are. Ok. Acho que hoje vou jogar de sniper assim. Olha, portanto, tu. Opinião, mano. Não, não. Grande Rodrigo, obrigado, menos. Vamos ver se conseguimos aqui uma winzeta. O que Para o é, grande. caralho? Estás a fazer. Obrigado, Estás a menos. fazer stream? Onde é que estás a Estou, fazer mano. stream? No YouTube, mano. Já vos mando este. King, No manda-me aí o YouTube, link, se faz já estou a favor. mandar. Vejam aí, fiquem aí a ver. Eu patrimonial! não, vou fazer uma merda grisalha. Vou tentar partilhar daqui do escritório e vou meter a dar na sala. Para a Mariana ver. Olá, Mariana! Olá Mariana! Olha, deve estar a dar. Grisante! Tá Aggressive gameplay, y'all! Stop warming up! Stand by for deployment to the war zone! Aggressive gameplay, porque é bem agressivo e nós estamos sempre a morrermos, né? Como é óbvio, meu. Tenta morrer. E daí o agressivo. Claro, meu menino. O rei do War Zone, pipoca. Sou eu! Ih, epá, E eu isto aqui não está horrível. We are Onde é que family. vai? Vou mandar aqui um overclock no meu. Battle Royale! Onde é que querem? You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Train station? Here's a good spot. Aqui, pai, eu acho que vai estar opa. Demasiada gente, mano. Querem não, vamos então para esse spot? o spot, calhar, começar o. Vamos mais tarde, vamos, olha, vamos para o Porto, mano. Drop point set. O Porto? O Porto? Está-se bem. Roger. Por mim aterrava neste. We can land here. Yeah. Bem gente, tem dois scavengers aqui. Mas olha, depois não se esqueças da vida. Está aí um gajo. Está aí uma team com ticking. Enemy dropping into the AR. Targets are up. Hostile fire!
Ui! Tem aqui um gajo em baixo, estou sem balas. Não vejo gajos aqui comigo? Ui! Levei com o chopper, foda-se. Cabrão. Malta, preciso de ajuda, estão dois gajos aqui comigo. Se não quiserem, então, ok. Bro, morri, está outra mais ao fundo, eu partiu. Tu és um gajo muito chato, me toca. A gente já está mesmo do lado do João, foda-se. O outro estava lá mais ao fundo. Eu levei com o chopper, mano. Estava lá mais ao fundo, para a outra esquina. Moving now. I'll call you, mate. Já vi de onde tu vieste, acho. Vieste, é. Enemy team is tracking your position. Down. Nice. É, pá, de lado. Vamos outro lado. Aqui sem fazer nada, disparem tiro e me fui logo. Já fomos, já fomos. Foi piano, foi piano. Olha, estamos aqui todos, vamos lá fogo-se aqui. Daqui para cima do campo, para ter visão. Bro, não estamos aqui todos, estamos? Não, não vou deixar nada. Não começou muito bem. Ah pá, foda-se. Estas armas... Estão-te a ganhar, pá. Estão-te a pintar. Não é isso, mano, eu não gosto. Estas armas burst, mano, foda-se. Está aí para o meio, atrás do tanque. À direita, à esquerda do tanque. À tua esquerda do tanque. Ai, que maluco. O gajo ficou ali, acho que tem para esperar a sua. Aggressive gameplay. Ei, o gajo só matou na tola, mano. Vem jogar por ele. Foi pena, foi pena. Vem, caramba. Vamos lá, move to onda daí, a partir. Bem, isto não vai estar aqui ninguém, quase. Martin, you know, for us. És capaz de fazer, conseguir fazer loot aí, sabe? É pá, não estou a arriscar, vou apanhar o helicóptero e depois voltar para ti. E olha, e nem sei se farias tipo isso. I'm your partner, Mark C. Nevermind. Ah não, isso tinha que fazer dois, mano. Agora está aqui um gajo de carro. Pega no almoço do ontem. Está bem, mas o gajo está ali. Marca lá e outro. Vai lá, vai lá. Tinhas medo. Sim, muito. Tinha muito que o gajo apanhasse no rocket, não é qual foi? Eu acho que ele também ia apanhar o monstro antes, bro. Então agora apanhas tu. Tu vais com o rocket, tu vais com o rocket. Ah. Olha, Legendary aí, olha lá. Acho que é comigo. Pelo menos o mais consigo comprar com sorte. Ah, foda-se. Não tenhas medo. Vou tomar o stick. Agora este bunker. Moving out. Que é este? Não, aqui em cima. Moving out. Aqui este. Never mind. Olha, está aqui um gajo. Movement. Onde? Aí em cima. Eu não marquei. Ouvi. Estava tiros aí. Red clutch, bro. Mas aonde? Aqui? Aí por cima de ti, casa daqui aqui. Já vi. Ah, vai para casa. We are family. E é este tanque. Vai estar aqui alguém em baixo. Sempre é que tenho. Mano, não apanhei o bolso ontem. Apanhaste, bro. Anda, mas não, é para frente. No meu grão não aparece nada. Apanhas mais uma missão. Tinhas medo. Ias reventar o chopper. Yeah. E este cone. Olha, reventaste o chopper. Oh mano, a sério, o que é que o chopper faz? Opa, deves ter metido num sítio. Deves ter metido num sítio. Deves ter metido tipo na diagonal. É, yeah. Ele deve tentar escorregar. Oh, já tem dinheiro para um. Have eyes on A station. Uma legendary aqui era agora. Ah, uma legendary aqui era, é meu irmão. Aid station, bro. Estás a entender?
Olha daí, git, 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 git. Ui, está quase 300 patacas. Tinhas medo. Ah, vai, vem, vem. Olha, tens ali uma base station ao pé da, das bombas, vai para lá. Não, mas pode ser que tenha hit nas bombas, bro. Vamos, hit. Tem um gajo, tem um gajo. Chiu, chiu, chiu. Manda um precision. Vai atrás de ti, mano. Boa. Vai, caralho. Já vamos. Faz a... Obrigado. Bem jogado, pipoca. Comprou o loadout. Não, mano, o gajo foi down, não foi full kill. Cuidado. Então passa daí, passa daí. É pipa aí, pê? Vou ver que sim. Ah, o gajo veio das casas agora. De cima. Dropei um, mano, é o que eu estou a dizer. O gajo estava deitado. Não, não, eu matei-o. Pronto. A não ser que eram dois. Minha cena está mais. Estou a meter fletes. Jonas, olha aí. Vou meter uma mina aqui no carro. Compra, compra o loadout. Jonas, dá-me aí git. Olha. Olha, está lá no lugar. Ah, eu mandei um down com o airstrike, mano. Ah, foi isso. Olha. Bora. Já comprei. Comprar um UAV. Manda para onde, mano? Manda para aí. You've got a loadout drop inbound. Vou meter o trophy system no carro. Trophy system deployed. Não me... Opa, eu não me acredito. Eu com trophy systems. Loadout drop headed your way. Olha. É, tempo para mim. Vou apanhar o bounty. Vou apanhar o bounty ali. Está aqui outro trophy. Põe aqui o bounty. Gas is closing in, relocating the safe zone. Bounty target is up, let's get it done. Mano, não tenho botão para. Não sou. O gajo está no array. No array? Move on my waypoint. O gajo está lá em cima? Não sei se está no, lá em cima, mas está naquela direção. Não, o gajo não está lá em cima, mas não consigo ir lá em cima. Pá, querem ir aqui ver se arranjamos git para um... Ah, temos git, comprem um... Vamos lá comprar um UAV. Pronto. Vou tentar correr, desculpa. Tem cá um UAV. Onde é que vocês... Tens? Tens. Comprei um. Ah, tem cá, mas eu tenho que ir ao loadout ainda, foda-se. Estava aqui distraído a tentar a ver se eu via, cara. Ninguém. Deixem-me só ir ao loadout. Out of the way. Out of the way. Enemy UAV overhead. Quantos gloves. O gajo está abasado o array. Era uma boa, era um caçamos o gajo agora. Ele está a descer. Querem ir indo de carro? Vou lá ter com vocês. Ora, eu estou indo, pá. Estamos todos de carro? Não. Ah, está aí outro carro. I'm your way. Eu tenho dois carros, mano. O loadout. Aqui no caminho. Não, eu trouxe um e agora peguei aqui e peguei agora num jeep. Let's go. Já, o gajo está em baixo, o gajo está em baixo. Need recon on my position. Dois. Dois, um está aqui no meu nível. Um aqui outros para baixo de mim. Gajo para fugir. Um está morto. Full team aqui em baixo. Good cash here. Ali mais para aquele lado, estão a rodar. Moving now. Estava tá aqui! Ui! Está atrás de mim! Eu já fui! Opa, eu nem consigo ver nada, eu não consigo ver nada. Está outro mais aí embaixo. Próxima coisa apareceu, mano. Desmonte, vai, calem-se. Manda ping. Eles estão aqui embaixo. Pá, não tenho plate. Sei daqui o rival. Só falta um. Cala-se, cala-se. O gajo vai rolar para a esquerda. É o único que eu consigo. Estou em plate. Vou pôr. Botei dois. Olha, eu não tive aquilo. Eu não tive aquilo, por isso estão dois gajos. Eles ainda estão aqui em baixo. Estão aí? Estão marcados? Estão aqui, mandar, está aqui ao meu lado.
Tá aqui. Tá aí embaixo. Stun. Stun it. Partiu a armadura. O gajo está... Mais para a direita, para a esquerda, para a esquerda. Está mesmo aqui à direita. Não, à esquerda. Ui, está outro ao fundo. À esquerda. Não, está atrás de ti. Atrás de ti, quando nós viemos. Eu tenho outro gajo. Onde é que este gajo apareceu, caralho? Have eyes on aid station. Ui, estão a olhar para mim. É o chopper, bro. Mas o gajo estava atrás de ti? Não. Quando você tinha boa da git, mano. Ganhaste uma git, eu estava todo. Pá, vou tentar já agarrar as merdas. Quem estava um gajo ali, no laranja. Ok? Um gajo, morreu aqui um gajo. É. Yeah. Tem uns gajos ainda? Pá, tudo pá, sai. Eu ouvi um gajo a morrer, morreu aqui um. Quase não há plates, mano. 35 metros aqui, está aqui o gajo. Está aqui. Aqui pessoal, life ping. Yeah, era o gajo que estava a fazer. Partilha a armadura, dá um team mais. Quem está a disparar de sniper? Está alguém de sniper para trás de nós. Ou era o João? É, não, é, não sou eu. Lá de cima, no array, Sniper. Mas, consegues pingar ou não? Há alguns para ali. Está alguns ali. Perdi-o. Não vejo. O gajo está de sniper, cuidado. Está à esquerda. Tratei-lhe. Ali. Ali. Ok. Ok, peraí. Down. Posto, caralho. Posto. Boa. Tá. Boa. Bom ping. Ora, vou comprar um UAV. Ora, está aqui um carro aqui a fundo. Tem mais PR. Mas deve ser. Olha, vou comprar plates para mim, tá? Pessoal. Os plates. Compra. Compra e eu vou deixar aqui. Estão aqui. Epá, eu apanhei. Pop-pop. Eu apanhei. Mano, está aqui vai da gente ainda. Estão aqui vai da plate, não estou vai da gente. Pega aqui plates. Vamos aqui. Olha, está aqui um carro lá. Eu oi, sei, parece que é glitch. Estou preso, mano, estou preso, não consigo. É bug. Estou preso. Estão gajos em baixo. Alguém tira agora aqui embaixo. New safe zone located. Mano, cuidado aí, há uma árvore aqui que está a prender. Pá, não vejo ninguém. Compra um UAV. Pois nem eu. Compra. Estou aqui eles altinho, carregar armas demora. Olha, está aqui, estão aqui gajos. Okay. Não era bug, afinal. Pronto, já são os que já estão aí. Já estão a fugir. Friendly UAV overhead. Não vejo o carro. Pode ir. Partilho-me. Peguei o gajo. Bora. Estão aqui os gajos. Estão aqui no verde. Olha, temos os gajos atrás. Olha, temos este gajo. Tem ainda atrás? Ui, estava aqui um. Vai, estava aqui também no verde. Siga, se querem fazer o gatekeep esse gajo. Olha aqui. Agora já não está. E aqui também. No laranja também. Bora, vamos ao laranja. Também estava um. Não, está o gajo aí no azul, Ah, está? Bora. É. Na frente. Acho que são mais. Mais do que um. Ei, estão lá ao fundo, tudo. Não, o gajo apanhou o kill. Não sei se é esse. Atenção. Dois. Tem aqui imensas plays. Nice. Down um. Estou down. Boa. Estou full. Cuidado atrás de você. Onde é que eles estão? Vou aqui mais para a direita. Aqui, olha aqui este carro. Está um aí. Aqui o carro. Carro azul. Não, parou, está a voltar para trás. Está a voltar para trás. Estão a apitar, o gajo está a apitar, mano. O gajo está na barriquinha azul, mano. Tá? Não, o gajo passou para ali. Está no ping azul o gajo. Passou para aquele lado. Olha, cuidado, olha o carro atrás, de vocês. Yeah. Vou disparar para o gajo. Tenho 100 balas para descarregar. Disable vehicle. Partiu. Está um a fugir. Down.
Está aqui um gajo atrás de nós. Um gajo atrás de nós. Está a olhar para nós. Daqui desta direção. João, manda aí fogo nesse gajo. Está atrás disso. Pessoal, temos aqui... Tem uma satchel do gajo. Tem aqui um gajo aqui ao meu lado. Tem uma satchel, apanha. Gajo que eu matei. Estou aí, tem um guinho. Estou aí, tem um tiquinho. Ué, não sei onde que ele estava. Mas recebi a high alert daqui. Ah, podia ser o gajo lá de baixo. Então está em cima. Pode ter apanhado o zipline. Não sei. Pá, eu não tenho nada no artefeat. Não? Temos dinheiro para ir aqui. Está aqui. Está aqui nesta caixa. Está aqui escondido no canto. Nesta caixa? Ya. Tá. Estava a ver as mãos do gajo, mano. Olha, está aqui um... Eu tenho uma munitions, Eu estou com uma armor box. Mandei, eu precisava de uma stun, cara. Nossa. Não, bro, não vou mandar uma munitions por uma stun, cara. Não, mas a cena que nem tenho, vou apanhar aqui o warping deste gajo. O que é que este gajo tem? Ora, estava um gajo lá em baixo. Um shotgun, um gajo, não temos gajo... ninguém. Não temos ninguém. Não temos ninguém atrás de nós. Disregard left. Sim, mais meio dali de cima. Sim, ele estava junto, mas já sabia. Olha, está aqui uma stun, bro. Tá? Aí, deixa-me apanhar. Tá. Não, olha, siga descendo, vai descendo para ali, caralho. Tipo a frente. O que é este cara? Eu aqui, hein? Já está aqui o Drita daqui. Aqui, Odri, estavam aqui uns gajos. Teve aí um fight up, cara. Estavam aqui uns gajos. Não tínhamos hit para ir lá. Pronto. Não tínhamos hit para nada. Um gajo aqui à nossa direita. Onde? Aqui há alguns. Heading this way. I'm moving. Never mind. Pá, não, pá, mas eu não vou para o estádio. Largamos o carro. Por que é que largamos o carro? Eu larguei porque era para vir aqui. Yeah, bora. Vamos andando tipo para aqui. Não, mais para fora. Então vai já para downtown, mano. Leva-nos já para o meio downtown. Bora, bora. Marquinha aí, marquinha aí. Visto para aqui. Bora. Vou para a police station. Enemy UAV overhead. Ui, estamos a levar. Olha, estamos a levar. Ui, estou a levar. É do estádio, não faz. Não. Vou parar. Vou parar aqui neste edifício, o que é? É, ah, sim. Estou preso, foda-se. É, também fiquei aí, meu beco é preso. Calma. Vamos lá para o Bounty. Direção do Bounty. Isso. Lê-te-me os pensamentos, João Basco. Um gajo aqui, né? Estou um gajo a sniper, não sei se é aqui. Gajo do lado direito, do lado esquerdo aqui, estão-nos a ver. Vi no... Tive o high alert. Compraram aqui um gajo. São dois gajos a 40 metros. Está onde? Aqui? 43 metros, 340. 11 metros, o gajo está a se aproximar. 40 metros, 300. Está aqui. Movement. O gajo caiu aqui. Qual a outra porta? O gajo está aqui. Estão aqui. Estão aqui. Consegui. Caralho, não tem uma janela aqui, esta né? Eu vou subir. Vou subir. Eu vou ver se os gajos estão a ressuscitar gajos aqui. Eu já fui buscar bounty, bro. Ah, já? Nem deu? Estou a subir lá para cima, tem ninguém. O gajo estava aqui, supostamente. Bora. Vou continuar a subir. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Olha, o gajo vai entrar aqui no telhado, com sorte. Não. Friendly loadout drop on the way. Daqui, João. Ah, meu Deus. E o loadout para este lado, viste? Está um loadout aqui ao nosso lado, para sul. Olha, caiu aqui dois loadouts. E
caíram ali lotes, não? Ali embaixo. Heading this way. Movement! À esquerda do laranja caíram dois. Dá para ver alguma coisa? Está aqui o gajo aqui embaixo de nós. Está um gajo aqui connosco. 23 metros, vários gajos aqui embaixo. Para segurar o cabo dentro. Estão a olhar para nós. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Olha aqui. Jonas! Estão aqui, gajos. Aqui em cima de nós. Movement! Aqui connosco? Sim, tá, caiu aqui um gajo. O gajo vazou, acho eu. Estão aqui, gajo. Um gajo daqui em cima, cuidado. Move in position. Boa, Jonas. Embaixo, aqui no verde. Nossa, direita também está gente. Para Northeast. Vou ficar em Northeast. Está aqui um gajo, está aqui um gajo em baixo aí. Aqui, full team em cima. Onde? Ok, estou aí. Pai, eu estou a olhar na retaguarda. Se não. Oh, mano, o gajo está a mandar crowds sempre que eu pico. Sempre que. Partiu. Aqui a gaja preta. Tá nice. Um. Move on my waypoint. Partiste o outro? Pá, partiu dali de trás. É. O gajo vai ter, que passar, o gajo vai ter que passar, por isso tem que cuidar. Olha, ele veio. Calma. De onde lá? Anda cá para dentro, anda cá para dentro. Caso ele não vai levar para si. Olha, foda-se. Mano, o gajo está a mandar glitch, não dá para ver, nem se vê o link. Faz o revive ao gajo. Já vão ter que saltar agora, daqui a um bocado. Está aqui um loadout, está aqui um loadout em cima de nós, mano, não sei se... Calma, está aqui um gajo. Ah, cabrão. Ui, aqui. Sniper! Está ali um gajo. Está ali um gajo. Vou para aqui para cima. Pessoal, está ali um gajo. Faça uma aquela kill. Já está. Já está no FPV. Malta, temos que ir. Vamos ter que saltar, Cuidado, está ali um gajo naquele ponto de exclamação amarelo, o crânio. Vou para aqui. Já temos fodidos para os gajos. Tem um gajo a subir. Salta. Oh caralho, caí cá para baixo. Merda. Tem um gajo a olhar para nós. Todos os lados. É aqui à tua direita. Oh, onde é que apareceu esse gajo, mano? Ei, estão aqui gajos a acampar. Ei, que campers! Está aqui uma equipa inteira. Ei, meu Deus. Eia, bro, casar, meu. Atenção. Estão em gás dentro. Mete plates. Tu tens tempo. Calma, não precisa. Manda reload. Vai, Jonas, faz aí o clutch. Cuidado, que estavam aqui uma equipa inteira a acampar. Estava aí uma rose skin que matou-me atrás de ti, basicamente. Eu matei um gajo aqui no chão, aqui ó. Não, isso é uma rose? O gajo a voar? Ei, olha, os gajos saltaram. Vai para lá. Eles já estão a avançar tudo. Fica aí, vem para aqui para baixo. Aí à tua frente, aí. Turn left, keep the pressure on! Já estou em cima. Vai. Vai lá para dentro, Fecha só as portas. Para direito. Fecha, vai lá. Vai cagar no Artbeat, já está toda a gente com ghost. Ah. O gajo está aqui em cima, cabrão. Aí, bro, nem ouvi. O gajo estava. Já foi, Jonas. O gajo estava. Foi piano.
Vamos lá. Mano, eu nem conseguia aterrar, tipo, não aterrei, corri, dei tipo dois passos e morri. Pai, yeah, eu entrei numa sala onde estavam dois, um em cada canto. Os gajos estavam com C4, assim, caralho. Porra. E eu entrei pela porta, o gajo, BUM! Rebentou logo com o C4. Este loadout de sniper e bullfrog bate muito. E a bullfrog, tipo, quita adição para a velocidade. Foda-se, nem ouvi aquele gajo, bro. O gajo devia estar com Dead Silence. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Isso é bateria no comando. Eu também fiquei, sem bateria nos fones, um bocado. Enemy dropping into the AO. Wow, nice. Warm up done. Time to kick this off. Eu consigo matar logo este gajo. Lá vem na casa. Querem ir para o porto? Porque assim não temos que atravessar este lado. Querem fazer? Vou buscar este heli. Querem ir para o porto? Moving out. Battle Royale. Avoid the gas. Ih, caralho, já me para o meio da zona, está assim. Sim, tanto isso. Vai. Jogar no chão. Vou tocar no pin. Jogar no chão. Sim, matemos já connosco. Epá, mas é pegar no chão para não, é pegar no chão para seguir. Yeah. Alright, olha, roubemos só para um desses. Com armas, bro, isto não me deixa entrar. Bro, onde é que está a caixa? Ah, que merda este sítio para fazer loot, mas não temos mais gente longe. Bro, cuidado com nós. Não tenho caralho de uma arma, bro. Toma. Quer uma SMG? Vai aqui, vai aí, bem acertado. Estou um gajo no outro edifício, ok? Eu tenho uma sniper, puta que me pariu. Está aqui um Nikon. Olha, pessoal. Tem um gajo no outro edifício? Então. Sniper rifle here. João, anda cá. João, vem cá. Põe esta SMG, ao loadout. Estas balas. Põe esta sniper. Pessoal, vamos ao loadout. Já temos. Estão aqui balas, João. Tenho uma munition. Já estou cheio, bro. Já estou cheio. Okay. Eles mandaram aqui o loadout, já. Bora, vamos nós mandar aí. Já, bro, mandaste coisas. Ora, pessoal. Peguem no shopping. Tragam aqui. Este gajo vem agora. Para ver se compraram já o loadout. Foram? Para nós comprarmos também. Pá, podemos vir para aqui. Estás a ver? Percebes? Pá, podemos ir já. Bora, vamos embora. Já estão aí a vir. Tenhas-te a vir? Tenho. Estão a vir, estão ali na ponte. Estavam? Estavam ali na ponte. Eu só tenho! Bora. Dropem aqui. Pessoal, munitions aqui. Vou mandar. Vamos aqui
aqui o chão. Be advised, enemy team is tracking your location. Alpha. Alpha, estão ali. Estão na base, ali no laranja. Sim. Apanha também. Mano, os dois. Estão mesmo no laranja, estavam aí ali à frente já. Vou aqui à esquerda. Também não os vejo. Jonas, cuidado. Cuidado, João, mano. Estás mesmo em cima deles, mano. Os gajos estão a fugir um bocado. Pois estão. Os gajos estão a fugir muito, mano. Nossa. Eles estavam já aqui. Apanha-me aí, apanha-me aí. Os gajos estão na baixa. Está aqui, está aqui, está aqui. Disabled. Os gajos caíram todos. Os gajos estão todos aqui em baixo. Está aqui um. Cuidado. Foda-se. Onde é que ele está, João? Está aqui, está aqui. Aí, ó, bro. Esquece com este, meu. Não, mano. Foda-se. Já estava nas minhas capacidades. Estes gajos são muito bons. Estes gajos são muito bons. Pá, eu ainda consegui partir-lhe uma armadura. Ah, estes gajos são muito... Com que armas é que tu estás? Estás com aquilo? Não. Estás com a fara? Estou com a fara. Eu não sei quem que te fez o dano, se foi o gajo do branco. Pá, não, eu meio fui um gajo de branco. É o que eu digo, mano, estas skins não se vê nada, mano. Isto é ridículo. Não faz sentido. Faz sentido, mano. Não dá para ver, mano. Uma cena que é um jogo de jeito. Preta no fundo preto. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom. Pulei. Ah, pá, não! Deixa-me. Pá, fogo, mano! Caraca! Deixa-me! O Gulag não prefiro comunicação. Ah, já foram dois? Já. Não ganho o Gulag. Your teammate has been marked as a high value target. Keep him secure. Alpha. Oh, man! Foda-se. Pega no caminhão. Pá, carreguei no F sem querer, mano. Taking the wheel. Já vem um gajo atrás de mim, não já? É que... É, daí a seguir, já. Olha, esse gajo vai querer entrar em ti. Não há problema. Yeah, vai querer entrar em ti. Vai querer entrar no caminhão, não vai. Eu vou tirar para outro gajo. Não posso. Tem medo. Quem é que está a disparar? É o do banho? É o do banco. É o do banco, parece. A gente está a ouvir de cima. É do banco, é do banco, é.
este gajo ali vai ali para aqui. Este gajo saca de um RPG. Cuidado que a ver se o gajo não salta para todo o ponto que faz mais do que eu. Continua já, achei mesmo. Não, bro, vai em frente, senão o gajo vai te ultrapassar, mano. Kentucky Derby. Kentucky Derby aqui. Está mesmo aí no maluco. Prende o gajo na parede. Aqui está a parede. Isso, isso, vai contra ele. Este também está a fazer umas plantas ou não? Não, não. Só que ele vai desistir agora, não. Ele vai estar o tempo todo atrás de ti. Pá, bro. E o bolo, dá. Eu vou morrer, é que eu estou de pistolinha, bro. Dá a volta. Não dá passa, volta, a gente vai te salvar. Onde é que a gente morreu, mano? Opa, já nem dá, mano. Eu vou ao lado. E morremos no caralho. Mas ela é o tio. O gajo saiu do carro. Está a vir atrás de mim. Mas o gajo está a vir outra vez. Ai, o estádio. Seca. Bem, eu vou levá-lo para o loadout, aterrem lá, peguem em armas para foder o gajo. Opa, acho que vou já pegar numa bazuca. O que é que é? O gosto já com uma bazuca, Opa, não vou pegar. Acho que é o mais indicado. Está cá um gajo, está um gajo. Oh caralho, vêm dois carros agora para o caminhão. Puta que me pariu. Partiu, King. Pessoal, estou a chegar. Tenho mais carros. Dois carros. Sai da frente, John. Não os vejo, mano. Que? Opa, como é que é uma atropela? Isto é um azar, meu. Matei-o. Eu sou peito. Eu nunca consegui atropelar ninguém. E para cá atrás de mim. Bro, estás a ver que eu estou tipo sem vida. Nem tenho plates. Faz-me um rival. Dá-me um segundo. É isso. Tens que aguentar, vais dar a volta e vais passar aqui que tem aqui um C4. Apanha um C4, apanha tu. Sim. Tá. Tá. It's nothing. Tá. Nice. Tens que ficar pessoal. Pai, vou comprar plates. Filha da puta, sai do meu lobby, cabrão da pizza. Pai, puta, foi grita. O gajo atropelou-me mesmo a minha tola. Não tenho balas. O que é que precisas? Não tenho git. Por acaso temos git para comprar uma munitions. Bora. Temos? Juntas. É. Acho que temos. Bora. É 4500. Mamei. Manda rápido. Let's go. Ready to fight, bitch. Está aqui uma pessoa aqui. Vamos até aqui para o aí está. Não tinha plates agora. Aí, mano. Vamos de carro. Bora, vamos embora daqui, cara. Olha, bro. Olha, plates. Três aqui. Vamos aqui. Oh, foda-se, traz aí, bro. Traz aí. Estás aí para mim também, já agora. Olha, tem aqui uma para mim. Mas não vais para aí, mano! Tem gente a fazer o glitch. Vais morrer. Está sempre todo glitchado, mano! Está sempre gente aí de baixo agora. Dá para ir para baixo do mapa? Não sabia. Bora, entra. Quer dizer, não estou conseguindo entrar para aí. Pá, eu nunca quero que isto acabe por assim. Querem ir tipo para. Vai acabar no porto. Ei, está aqui uma gente aqui a acampar. Querem lutar aqui esta casa de banho, justamente aqui, duas caixas. Tem um vice station e há agora estou. Olha plates. Estou a ver. Nice. Já temos kit para plates. Olha, já temos kit para plates. Alguém compra plates.
da gama git. Sim. Eu não tenho isto, tu usas. Oh. Pega as armas. Lock your job. Pega-me. King, conduz tu. Ou não? Está aqui uma planta, eu estou com 5. Apanhas? Sim, eu estou com 0. Está aqui mais duas, King. Lock your job. Ok, ok. Eu apanho isso. A nossa direita é no meio, no aberto, no aberto. Aonde? Ali. Partilha. Acho que é um dois, cuidado. Gas is closing in. Relocate yeah. Now the safe zone. Enemy UAV. Foda-se, falhei. Como é que eu falei esta merda, mano? Está lá o gajo a fugir. Foda-se, fiquei sem bala. Foda-se. Parti. Down. Bem. Down. Down. Olha o gajo. Venha o carro, venha o carro. Bora, bora, pessoal. Para mim, para mim, para mim. Vai. Down. O outro gajo está a vir. Está outro, à frente, está outro à frente, pessoal. Está outro à frente, está aqui do lado, está aqui outro lado, está aqui outro lado, está aqui outro lado. Está em baixo, está no chão. Ah, pá, fogo meu. Vamos para o caralho, cheating, report. Cheating. Já fiz, já fiz. E exploiting. Fogo, não me acredito nisto. Vamos para o caralho, vejam. É que dá, foda-se. Vai aqui. Fogo meu. Já. Está sempre gente debaixo do mapa, não vale a pena. Era água, pá. Essas pessoas deviam ser logo banidas, pá. Fogo, meu. E a troca de caminho. Era água. Não, Jonas, arranca, arranca. Taking the wheel. Tem que fazer ali um supply. É, pá, não me acredito. E vou dizer lá à direita. Está à direita, tá. Marca aí, aí foda-se, tiraram o supply van, bro. Apanharam. Pá, temos essa. Foi logo, mano. Eu vi logo, mal comecei a levar a porque é tipo assim. Está ali ninguém, cara, as pessoas estão na parede aqui. Já. É no porto. Arranca, arranca. Vira para a direita. Para a esquerda. Tudo. Foda-se, mano. Esse gajo deixou de pontaria em casa. Bro, para aí, aperta essas pedras, mete leitos. Caralho! Foda-se, era suposto ter ficado aqui. Era suposto não ter ficado aqui no meio. Ai, daí. Estás no meio, é só o meio para o outro lado. Agora vai. Supply run. Olha, então um gajo sniper aí em cima, cuidado. Zig-zag. Zig-zag, então um sniper aí em cima de ti. Vira aí à esquerda. Dá a volta de tudo. Está um gajo também da prisão, do lado da prisão, cuidado. Virai para dentro, virai para dentro. Oh, bro! Tá, ele está bem, ele está bem. Vai, vai, João, ele não tem. Baixa-te. Isso, bom. Agora, atenção, apanharam aqui um escavo. Ah, que é. Opa, o que é que eu vou fazer? Que puta. Estão aí gajos, bro. Não aí, não estão. Vai para a prisão, mano. Vai para a prisão, apanha uma conta e rata-te lá, esconde lá. Cuidado para matar equipa, o glitch aí. Olha o chopper, olha o chopper. Cuidado, que também tem o glitch lá em baixo, está para ir para o chão. Dentro do chão. Tem nesse túnel para baixo. É em baixo aqui. Dá para deixar mais um. Vai para a prisão. Não. Kill. Pronto, aqui o meio. Just closing, get to the new safe zone. Cansado. Por isso o gajo ficou a um tiro ainda. Most wanted designation accepted. You're a target now. Aqui está cá. Venha para peixe.
Tem uma plate na tua sala à tua direita. Atrás de ti. Atrás de ti agora. Na outra sala lá ao fundo. Sim. Não, a seguir é essa. Aí, à direita. Aí, atrás de ti agora. Oh caralho! Passa. Não, caralho! Vira a direita, salta. Salta bem para os túneis, mano, é a única. It's nothing. It's alright. Alright. O gajo todo cansado. Fiquei. Está quietinho. Opa, mas eu aqui levo um tiro. Ninguém vai olhar para aí, cara. Deita-te! É, mas só que não esqueces do Most Wanted, não é? Não dá para marcar, não é? Oh, bro, não saltaste, mano. Oh, bro, queria saltar para aquele lado. Não precisas de saltar para passar ali. Oh, bro, eu não estava a andar. Eu não me acredito nisto, pá. Eu não preciso saltar. E depois não dá para. Para abrir o paraquedas. Fogo meu. É porque estavas bem próximo, aquilo deve ter tipo. Opa, é uma estupidez, meu. Olha o Guinha. Perda de tempo, meu. Perda de tempo, meu. Fogo, meu. Irrita-me isto, pá. O que estás a grisar? Acho que foi com aquela fugida. Estás a fugir do gajo. Grisante. Todas. Ai, acho que vou buscar uma mini. Uma mini, bro. Epá, não me acredito nisto. Que mal jogado. Note, malta, não ir para o estádio. Não ir para a prisão. Ah, também já saiu daqui a um. King, também já saiu daqui a um glitch na. Caralho, na PlayStation. Na PlayStation? Hostile dropping into the area, watch the skies! Contact! My monitor! Ah, é. Na tua intersection, deixa ela ver. Olha para lá. Estás a ver esta esquina aqui? Sim. Tentas ir para esta porta que não dá para abrir. Por aí, encostada à parede, dá para entrar para aí. Este pessoal, meu. Parece fazer um jogo que é feito de. Copo Homem. Queres ir para aí? Ok. Podemos ir para vocês quiserem. Mas estava só a marcar o sítio. Só estou a dizer porque tipo se forem ali a correr e o gajo desaparecer é porque ele está dentro da parede. Eu vi um vídeo em que tipo, o gajo vai correr atrás de um gajo e de nada tipo, o gajo desaparece. Foi para a grisa. Eu estou com o streaming ligado que assim vejo as repetições, estás a ver? Só está. Isto é bom para aprender, pá. Tínhamos primeiro, Ficou ou Bounty? Ficou. O Scaven já vou para o Ronaldo Alto. Está gente atrás de nós. Está em cima da torre. Vou tentar aterrar lá. Yeah. Já vou conseguir. Enemy dropping into the AO. Eliminate all targets in the AO. Ui, eu vou morrer. Located a supply box. Secure that position. No caminhão. Estou aqui um gajo aqui ao lado. Olá, vocês em cima? Balas, bro. Está aqui uma plate, John? Estou aqui um gajo. Está um gajo no meio da rua? É, está um gajo aqui em cima, cuidado, John. Estou aqui para o edifício da Bounty, não faças barulho.
Partilha a armadura. Não tenho balas, caralho. Foi o lança-roque, se foda. João, satchel aqui. Almost here. Está aqui um comigo. Movement. Ok. Venho. Tem a armadura partida. Um lança-rocket, será que eles vão partir e com um lança-rocket no carro? Vejo. Estou a ver um. Partiu, mando-lhe com um rocket na cara. O gajo está onde? Dentro. Dentro. Marcando. Okay. Está-me a marcar a minha janela. Tem um aqui dentro onde eu estou. Dentro de ti? João, tens mais play? Não! Eu já que vocês estavam a ver, opa! Não, o gajo, nós não temos visto, é que não temos visto. Estás onde, Kim? Estás em que sítio? Police Station. Não vem. Está um gajo aqui em cima. Movement! Subiste por aqui por trás pelas escadas. Partilha a armadura. Estou a cobrir. Está em cima o gajo. Deixa-me avançar, vou tentar avançar para o King. Ai! Esquece, caga para mim. Vou ver se consigo ângulo no gajo. Ui, já estou, já fui de caralho. Então, eles estão em todo lado. Deixa estar, João, já fui. Estão os gajos todos. Pá. Isto é sempre a mesma coisa, pá. Não é possível, pá. Meu, vai para onde? Vai fazer um os gajos sabiam que eu ia aparecer ali naquele momento. Todos os gajos, mano. É impressionante. Uma jogada nessa parte. Impressionante, pá. Sabiam que eu ia subir pelas escadas naquele momento, pá. Mal subi, drrr, logo. Fogo, pá. Coisa irritante, pá. Fogo, meu. Pay attention, you'll be out there soon. Oh, mano, como? Foda-se. A única coisa agressiva aqui é o nosso paleiro. Time to earn your freedom, soldier. Opa, eu não entendo. Para isto. Ah, pá, eu não ganho um lugar. Fogo, meu! Um! Seja, pá! Não viu ali, pá, ele tá. Marquem-me aí. Aid station marked. Marquem-me um. Tiveste uma vez já. Não, bro, marca-me outra. Esses eram onde estavam os gajos, cara. Esta? Never mind. Head in this way. Never mind. Eu não consigo ganhar um lugar. Pega no carro, já está aí. Estava a ver se tinha uma pelotão, não é? Estava a dar um troficista. Para a laranja não, para a laranja. Em cima do monte. Ah, estou melhor. Vou chegar mais junto. Pá, mas é o que dá a apanhar esse scavenger. Eu não percebi como é que um gajo estava com um míssil na cara e não morre, mas pronto. E ejetar precocemente os carros, mano. Tá ligando, mano. Vamos voar, Train Station. Quer dizer? Pode ser uma jogada boa, como pode ser uma jogada muito má. Tá, eu vou entrar aqui. Está-se militar. Está para lutar aqui? Mas não está lutado. Não está lutado isto. Apanha a arma. Cala, vamos comprar o loadout já muito rápido. Vou andar de cima. Com 3 caixas aqui, bro. Olha, satchel. Já temos git. Bora. Balas. Almos here. O que é isto? Já apanhei. Jonas, já dropei o git. Good cash here. Oi, take. E a boy da git aqui, como que era? Outra caixa dourada. Mano, olha o git que eu tenho. Outra caixa dourada.
stopping power, tá certo? Olha, vou mandar o loadout para aqui, espero que ele caia aqui em baixo. Manda para partir os vidros. Quer dizer que tens de partir os vidros. Oh caralho. Não, dispara de lá, dispara de lá. Oh caralho. Tem dinheiro. Aí, ó Pipoca, distribui. Compra UAV e self-revive. Compra UAV e depois dá aqui para algum gajo comprar self-revive. Eu estou com um drone, ok. King, dá aí guito para eu comprar self-revive também. Ah, pá, não dropa aí. Quero mais guito, mano. Isto é ridículo. Olha a frete, olha a frete. Ah, vou subir. Siga subir. Vocês estão onde? Em cima, ok. Quem botar estas caixas? Querem subir para o telhado ou ficamos aqui? Ora, manda aí o UAV. Manda aí o UAV. Friendly UAV, estão a vir, estão a vir, estão a vir. Estão no telhado. Dois por cima. Já ouvi. Parti a armadura. É um bad fight. Bora, siga em mão. Down num. Ok. Move on my way, desculpa. Moving out. Eu vou pelas escadas, mano. Vou subir as escadas. Não, não, vai, vou contigo, estou contigo, Whisky. King, só pelo zip lá em fora. É isso que eu estou a tentar. Já ouvi. Ai, está aqui um, foda-se. Oh, man. Puta, nos skinnies. Não ouvi, eu também. Se vê, mano, os gajos estão tipo numa parede escura, um gajo escuro, mas não chega uma merda, mano. Yeah, impossível. Merda. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy UAV overhead. Caralho. Não sei de onde é que ele veio. Teammate has been cleared for redeploying. Vai a station, compra um. Olha aí nessa parede, dá para mandar glitch. No wall, aí. Nessa porta. Não, caralho. Caralho. Não vale a pena arriscar o loadout ou não? Claro. Está ali. Não tem nada, bro. Esta vai station é perigosa. Eu vou tiros aí. Never mind. Oh não, não me acredito. Bora, eu vou tentar fazer frio. Foste sniper do ar, foda-se. Foste sniper? Não, bro, parti as pernas, parti as pernas. Então, João, estava a tentar que safada esta merda. Foda-se, mano. Compra-me lá, Joaquim. Compra-me que eu vou lhe mandar revive, despacha. Oh, bro, mas os gajos aqui em cima. Não viram o gajo? Enemy UAV overhead. Pá, estou atrás de um caminhão. Não, eu estou a falar. Tinhas até aquela baixa. Pá, eu sei, mas eles estavam aí, não é? Vou de sopa, não me acredito. Não, não vai não. Pai, não tens tempo de chegar aqui, bro. Estou a morrer mesmo rápido, foda-se. Agora morre-se mais rápido, morre-se. Não devia ter ido ao jogo. Foda-se, já morri. Devias ter vindo primeiro aqui. Opa, é. Foda-se! Foda-se. Vou fazer aqui o loot. Tentar imitar o Lassas, o caralho. Foda-se. Sou eu, bro. Enemy UAV overhead. Sai da caixa, bro. Um gajo sempre, cada vez que parte as pernas, devia ser tipo. Devia levar tipo cartão vermelho, tá? É tipo. Ui, maravilha. Que puta moço. Queres que eu mando o drone? Opa, mano. É de caralho. Mano.
Enemy UAV overhead. Oh, que cara. Andar. Olha, está um gajo ali em cima. Está em loadout, está em loadout. Moving out. Tem que sair, como é que eu saio daqui? Mano, onde é que ele foi, caralho? Está ali ao fundo. Target right here. Vou comprar... Jeep, cuidado caminhão, King, vai à loja. Eles estão a ir ao King, está um a ir ao loadout, está um a ir ao loadout, King. Tu mandar um míssil para o gajo fica lá. Obrigado. Está um no loadout. Down. Perdi outro. Ah, eu... Que mano, o que é isto? O cara está de onde, mano? Então, vem-me salvar rápido. Vem-me salvar rápido. Eu vou sempre de sopa. É impressionante, não falha uma. Não falha uma. Os gajos estão aqui comigo, foda-se. Sai daí, sai daí, solta aquela vez. Tem mais missa. Vai um caminhão. Foda-se, oh. Pá, eu desisto deste jogo. Caguei para esta merda. Desisto desta merda, mano. Vou deixar de jogar esta merda. Como é que este filho da puta sabe que eu estou ali, mano? Eu já tinha um UAV. Tem o meu UAV que eu comprei. Foda-se, pá. Podemos fazer reset a este jogo? Foda-se. Não corto, eu vi, caramba. Então, zero kills. Mano, tipo, já morremos cada um de nós três vezes. Temos uma kill no total. Tens este. Vai correr, bro. Comprar. Vai para trás, bro. Vai ser mais rápido isto. Vamos ver se conseguimos fazer alguma coisa. Isto tudo. Tenta fazer um pouco. Está por lutar aqui. Move in position. Bora, comprar aí um. Está tudo por lutar. Depois vamos. Aterramos aí rápido. Bora. Está por lutar aqui também, sim. Vou à casa grande. Já vai. Só faltam 1000 patacas. Caixa de droga. Então já tens 3 aí ao fundo. Isso. Nice. Ah, não me acredito, King. És necessário nesta luta. Bora, vou dropar o Vito lá. Tá. Foda-se. Que merda de jogo. Get back in the game! Ainda vamos ganhar isto. Uma arma. Uma. Olha, uma LC desta. Ah, vou aqui este preço. Vou aqui esta casa, quer dizer. Não dá para subir isto. Não. Olha o gajo. O gajo é a terceira zona, é mais rápido. Uma caixa. João, uma capa aqui. Assault rifle located. Leite ali, João. Armas here. SMG aqui, João. Leite. SMG located. Só já estou aqui. I'm moving. Bora, siga avançar, pipoca. Olha, satchel. Mais isso, já temos 5000, 6000. Vou ver se apanho este scavenger. Mark some gear. Tá bom, tá assim. Tive aqui gente, cuidado. Move in position. Assault rifle located. Supply box identified. Marking location now. Move aqui, tu.
Está aqui uma caixa. Nossa, já temos guito, já temos guito. Temos guito, mas não estamos abaixo de taxa, bro. Temos que dizer, estamos aqui à frente. Vamos aqui esta demora. Olha, UAV. Apanhei um UAV. Manda aí quando a gente tiver para baixo. Não façam barulhinhos fortes, cara, parem de correr, não estaria. Olha, falou! Oh, bro, tu realmente foi. Tu és um teórico do caralho, duro. Foda-se. Mandas vir com toda a gente e depois fazes a mesma merda. Selfie, vai estar aqui uma sniper fixe, não sei se alguém quer. João, carnal. Eu já tenho. Vamos aí mandar o load. Olha, olha, Pete. Pique. Fiz o pique. Primary objective accomplished. All survivors found. Comprar o loadout, tu. Deixa lá ver se eu consigo entrar aqui para dentro da parede. Onde é que eu mando? Isto. Provém sinceramente. Pá, faço ponta ideia. Querem ir para o telhado? Caguei. Querem que eu mande a UAV? Manda, manda. New safe zone located. Friendly UAV overhead. Olha, eu vou subir, está para aqui. Olha, pessoal, estou aqui dentro. Ok. Ui, ai, que aquela coisa ali, eu saí para ser um gajo. Olha, estão aqui. Meu. Foda-se. Estava complicado. Opa, eu por mim ficamos aqui. Ah, eu vou ficar agora aqui a cortar um bocado no telhado. Enemy dropping into the AO. Olha, pô, é. Está ali. Mark the target. Enemy UAV overhead. Foi o moço ontem. Olha, o moço ontem. O gajo está lá embaixo. O gajo vai focar, muito provavelmente. Tem sim, tem sim. Cuidado com esta porta aqui, malta. Está com o outro lado. Vamos aqui. 40 metros. O gajo está aí, mano. Está na escala. Most wanted target neutralized. Well done. Para trás. Olha, pessoal, vigiem aqui que é para ver se ninguém vem por aqui. Assim pelas costas não vamos ter ninguém. Oh. Pá, olha, devíamos ir comprar só rivais e outras coisas. Tu-me assustaste esta porta, mano. Comprar selfies e isso. Boa da tiros nas twins. Down nas twins. Ali no hotel também está a gente, acho. Olha, podem me dar git. Ah, já tenho git para todos. Eu não sei se não sou o loadout. Eu ainda posso ir apanhar o loadout um bocado. Não sei se não é um bocado arriscado. Pá, eu acho que vou comprar tipo. Eu vou com o King, vou comprar UAV. Eu vou comprar. Vou comprar. Primeiro vou comprar um selfie. Agora vou já lá para cima. Para ver. Não sei como é que se faz. Ah, vou comprar um Precision. Estas as cenas do que comprar um Precision. Estão aqui as tuas cenas. Ora, desapareceram agora mesmo. Ainda bem que apanhei o UAV, bro. Espera aí, João, toma. Vai-te comprar o UAV. Já eu tenho um Precision, bro. Comprei um Precision. Ah, eu preciso então de um Precision. Dá-me aí, o que é que eu vou comprar? O que é que tu vais comprar? Compra o teu UAV. Não sei se é o melhor Precision. Ser... Precision, bro. Tens um. Olha, está a vir um carro, está a vir um carro para aqui, está a vir um carro para aqui. Está a entrar. Está a subir lá para cima. Não, está a subir. O gajo deu a volta e foi para trás. Está a subir o monte. Está a ir lá para cima do monte, filha da puta. Agora vamos aí subir. Como é que se sobe? Já estou para cima do loadout. Estou lá no mesmo sítio, mano. What the fuck? Ainda temos lá o loadout, não apanhámos todos. Temos lá dois, bro. Ah, pois. Caiu o outro. Yeah, estou da quinta zona.
Estou ali um gajo em cima. Tá, temos que ir atrás de nós, mano. Isto vai haver alguém que vai querer se ficar aqui. Aqui atrás de nós, atrás de nós! Olha! Não, morto. Eram os franceses há bocado, mano! Os que nos mataram! Aposto que, putz, o gajo era a mesma skin. O gajo disse: não, qualquer coisa é de tomba. E eu: foda-se. Um gajo ali no cimo do monte, pessoal, cuidado. Okay. É, foi um. Ué, eu estou a vir aqui atrás de nós, que é para ver se ninguém sobe. O círculo vai acabar lá em cima, com certeza. É, yeah. Nós vamos ter que fazer um push lixado. A gajo a voar para as Twins. Tens uma vez. Pessoal, não se estranham muito. Nas Twins, João. I'm moving. Não consigo marcar nada, isto jogo é uma merda, mano. Não se estranham muito. Não, eu vi, ficou atrás do muro para mim, foda-se. Não se estranha muito. Já vi. Tenho que ir apanhar as balas que estão aqui. Manda o precision, Jonas. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ah, kill confirmed, foda-se, que merda de desperdício. Não interessa, pode ser que... estava lá uma equipa, vocês. Olha, vou mandar UAV, vou comprar... There's less than 10 to go, you can win this. There's our run. 9 pessoas, 8 pessoas. Foda-se, keep up. Tens aqui um ziplano. Aqui no meio, Kim. Boés. Dois. Aqui no meio. Aqui para baixo. Ai, morre, caralho. O gajo estava a levar de trás, Ui! Snipada! Lá de cima do mundo, já. Ok. Vai ser. Nós aqui estamos bem. Está ali o gajo, está ali. Pá, não consigo marcar, mano. Pinguem os gajos lá em cima, Está um ali e está outro ali. Não vejo ninguém. Eu não vou picar isto. Olha, está ali. Já te meti o live ping. Down. Yeah. I need close air support on this target. Já estava a sniper. Estou a vê-los. Correram para a direita. A direção ao carro. Eles estão a avançar por causa do gajo. Parti a armadura. Um dos gajos da frente. Eu fiquei sem balas. Estão a avançar. Perdi-os. Estão mais para a direita. Estão ali. Malta a descer o outro. Parti a armadura a um. Mano, não consigo levantar, bro. Partiu, esse gajo está a partir. Nice, está morto. Down. Ui, veio o snipada de lá, estão pelo país. Mandei down um. Então somos nós esses gajos, bro. Está lá na árvore ainda. Full kill. Headshot. Somos nós contra mais um. Sniper. Então, aonde marca, Jonas? Marca. Ah não, já que já está morto. Está aqui por baixo o gajo. Pessoal, eu vou indo, ok. O gajo está aqui por baixo de nós. Eu vi um bolinho vermelho aqui a partir de baixo. Olha, bora. Olha o gajo. Ele está mesmo aqui. Já ouvi, está ali tá no na canto. Esquina? Está ali no canto mesmo. Deixa eu ouvir. Bem, está feito. Uma crítica a ganhamos este jogo. Opa, como é que ganhamos este jogo? Vamos passar. Não me acredito, cara. Que puta de jogo. Opa, acho que não tive uma kill. GG! Que jogão, mano. Ei, esses são esses jogos que valem a pena. Como é que ganhamos? Acho que fizeram por. Corremos tantos pai duas vezes, bro. O meu KD é tipo 2 neste jogo. 2-0 contra 2. Corri 2 vezes para ter que. Pai, acho que não matei não, ninguém. Não, queres 25. Jogo. Acho que não matei mataste ninguém. Mataste um. Tens uma kill, o João tem duas. Tenho uma. GG! Teu papi monhenho! Monhenho! Mica caça, pequena hamburguesa. Uma kill, não me acredito nisto. Uma kill. Vamos lá, caralho. Mano, este jogo tato é tudo tática, mano. Já tivemos grande sorte com a zona, já. Hum? Tivemos grande sorte com a zona, já.
no final, tipo, não ter ido completamente para cima do monte, ainda continuamos ali em cima do... E yeah, se fosse o outro círculo lá em cima, estávamos fodidos. Estávamos lixados. Estávamos mortos, não valia a pena. Não dá. Também. Não sei porquê. Isto não está a gravar os últimos 5 minutos. Está a me irritar bastante. Já não dá ninguém a assistir. Como é que ganhamos isto? Morremos todos tipo duas vezes sem noção. Eu morri. Eu morri três, bro. Eu morri três, pelo menos. Uma aqui. 0.3 KD. Muito forte, pá. Vale. Mas como é que ganhamos este jogo? Não merecemos. Em grande fugas. Estava a ver, estava aqui a dar no teu no stream. Sim. Naquele ecrã preto e vou falar com o caralho. Mas eu ouvi, bro, eu ouvi, confio. Ok. Enemy trapping into the jail. Deixa ver aqui. Meu KD. Meu KD, estes últimos jogos que nós fizemos, 0.9. 5 kills, 3 kills. Sempre com o gulag, não consigo ganhar. Por que esta merda não está a gravar, caralho? Não consigo. SPN é mais um. Vamos lá para mais um. Vamos lá. Quais stats? Ui! Temos 3 pessoas a ver! Ui! Loucura! Loucura total! 3 pessoas a ver neste momento, pá! Respeitem o nosso regimento! Battle Royale! Gas is closing on your position, suggest you get moving! Respect the regiments! Onde é que querem? La la la! Minha face é o hospital de Point Station! What do you think of that, LZ? Next, we'll cancel that. I say we land here. Let's go. Let's go shopping. Vou estar no banco, mas tenho connosco. Está aí para o hospital. Estão aí para o hospital. Vou ficar aqui. Olha, uma caixa lá. Oh! Alright, lads, let's get it done. Olha a caixa da Ana, não vem? Pipoca, eu abri a caixa. Ah, maravilha, já temos 5 mil patacas, como quem não quer a coisa. Bro. Também tinha aqui uma caixa da Ana. Pessoal, olha o tá, já temos. Tem a minha caixa? Ah, não, falta um. Bora, pessoal, siga a comprar. Temos mais taxa? Não te... Ah, temos. Ora, temos gajos aqui atrás. Movement! Venho o shopper que venha, por favor. Ora, vou dropar o git, mas vai ser. Tenho aqui um lança-rocket. Tenho uma mini só. Eu também eu. Mariana! Mariana, não importune o rapaz. Está a jogar. Está na zone, está na zone. Já dropei o git na vice station. O shopper, mas cá. Found it! Friendly loadout drop on the way! Quero que eles venham. Pô, eles já têm tanto kit, João, larga o teu kit. Eu fui para comprar um EV. Heavy. Qual? Have eyes on. Oi, o que é que foi isto? Quero uma ministra? O quê? Opa, eu ainda não estou. Tenho 180 mais um meio. Eu preciso que eu não tenho. Não tenho balas para assinar. Querem ir ao Bounty ou o quê? Mandem o UAVs. Ah, vamos ao Bounty. Pega, mas vou ver se os dois, logo para começar daqui. Os gajos estão ali em cima, acho que. Mandar o Vila Lado, vou subir já aqui em cima. I'm moving! Aí estão um gajo lá em cima mesmo. Ali. Saltaram? Não, são os gajos para o Vila Lado. Os gajos tomaram aqui em cima. Os gajos saltaram. Agora sim, estou contigo. Vou mandar o UAV. Tem dois gajos em cima ainda, cuidado. Oh, que caralho.
São dois gajos no topo. Yeah. Kim, tá, passa aí, fecha a porta, vamos para o outro lado. Olha, tá aqui um gajo na nossa escola. Saltou. Falta um. Já estão em baixo. Yeah, estão a fightar ali na porta. Parti um. Um parti. Está naquela esquina. Eles mandaram um team wipe. Temos que avançar. Eles estão na esquina. Calma, tem calma. Dois. Estão a fugir, estão aqui dentro. Down num. Tenho que fugir. Estão no plate. Está aqui dentro comigo, então estou aqui dentro. Down, team wipe. Banking. Oi! Sai um gajo, tá, sai um gajo tá em baixo. Já. Era, não, man. Olha lá, caralho. São dois gajos aqui. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy UAV overhead. Estão aqui, estão aqui os três em baixo. Está aqui um, Jonas. Movement! Deve ter sido porque o lado de cima teve a pintar. Jonas, está aqui uma um. Merda. Está aqui outro, está, está aqui um atrás de nós também. Esteja aí. Estão dois aqui. Opa, eu não consigo, eu não consigo. Não consigo. Ah! Está aqui um gajo atrás, são três gajos. Eu sabia, gajos. Pá, não podemos fazer isto, eu sabia, pá. What? Como é que vais fazer isto? Aí, mano. Foi mal jogado, desculpa aí, Kim, foi mal jogado para mim. A fight's on. Como feeling, you can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words and smash their mugs with a well placed start. Foi mal jogado para mim, é que eu ouvi um gajo atrás de mim. A Odin, pá, é muito forte. Eu tenho sacado a Odin com este dia. Pá, eu com o Bullfrog não estou... You're up next, mate. Get ready. Eu já sei o que é que tenho que mudar. Vou mudar a Bullfrog pela XM4. São SMG. Assim tenho mais vales e mais wings que a Bullfrog. Porque a Odin tem poucas vales. É isso mesmo. É isso mesmo. Já descobri uma loadout para quads e para tudo. Ah, foda-se, achei mesmo também, achei mesmo a merda. Achei mesmo a merda. Eu achei mesmo que ia apanhar o gajo desprevenido pelas costas, já. Bem grande. Eu que ia apanhar isso, deixa eu ver. O que é que eu faço? Faz o scavenger, vou que se fone, faz aí o loot. Finalmente ganhei um lag, yay! Apanharam o scav. Mark the helo for us. Mark some gear. Opa, já. Opa, vou fazer aquilo. I'm moving. Enemy soldier incoming! Meu, não há nada aqui. Agora foi lutar e logo. E aí, na plate dele. Pá, tá difícil. Meu, já foi tudo lutado aqui. Devia ter ido logo para ali para um sítio. Ao lado. Estupidez. Não foi. Aqui não vou fazer nada.
Loadout drop inbound. Tem um lobby. Põe ali. Gas is inbound. Marking new safe zone. Mark some gear. You've designated yourself as a most wanted target. Stay frosty. Não há nada. Mas ali em frente, não é? Top. Olha esta merda, foda. Quer terra aqui, caralho. Só que não. Vou para o banco. Estou mesmo no meu banco. Tem mais station aí, bro. Ai! Chapapi, monhinho! É isso mesmo. Vai ser o bro. Também não tem ritmo. Acho que também está aí. Acho que comprei os dois. Mano, foda-se, tinha aqui uma mosca no ecrã, mano. Vai-te embora, puta. Está a vir uma equipa. Está a vir. Vou abrir esta equipa. Foda-se, mano. Olha, pô, isto é mesmo para nos matar. Os outros estão aqui comigo. Sim, queres que eu passe aí de carro a apanhar? Os gajos estão na base station. Vem para aqui, vem para este lado. Sim. Vem para este não lado. Consigo, bro. Vamos aqui de cima. Está aqui o alto! Para puxar, ajudem! Mano, ajudem como? Olha, já fui de caralho, nem sei de onde, mano. Como? Eu levei com tudo na cara. Tem uma base station. Foda-se. Usei uma base station, alguns. Mano, está aí uma full team na. Eu sou uma caçar, cara. Eu apareci na estrada e fui de caralho. Bora, pipoca, anda aqui, está a matar este peixe. Oh, mano, está aqui, um. Está aqui. Bro, mas eu não tenho nada. De pistola. Bro. Pá, nós andamos de pistola mesmo. Está aqui um gajo, tipo. Enemy UAV overhead! Mano, ok, eu não estou aí, bro. Eu caguei, eu não vou para aí. Não tenho nada. Enemy UAV overhead! Foda-se. Eu já estou a levar snipada, já, caralho. Pô, agora vou morrer. Assim, tipo, mais faltarem os dois. Pode fazer que eu pinte alguma merda do que estás daí de para o caralho mais ver. Mas porquê que eu quinto para ali, mano? Estão aí, eu tenho ali as armas. Pois, mas eu não tinha nada, mano. Mas tens aqui loot no chão, bro. Muito loot. Provavelmente tens mais meras aqui do que foi onde estás. Onde é que tu estás? Já foi aqui, cara, né? Eu fui com o caralho, eu estava com o bounty, bro. É. Tinha um gajo em cima de ti no verde. Sim. Head him this way. Vou subir aqui para o verde. Só para Enemy UAV overhead!
bro, King, cuidado, devem vir gajos aí de trás. Aquela equipa que me matou. Estão aqui a pé de mim, King. Vão fightar aqui. Estão em cima do telhado, King. Hostile! Opa, mano. Estão por cima de ti. É. You got gas inbound. Safe zone relocated. Pá, aqui, King, estão por cima de mim. Coisa aqui das costas. Por onde é? A minha está aqui para o telhado. Pô, é que eu aqui eu tenho medo de levar uma sniper. Aí, tá aí, tá aí, King, King. Amei esse, bro. É Olden. O Rico Call sentido. Ah, mas isto, isto acerta que nem um caminhão. Está aqui um gajo. Hostile. Pois assim. Bro, eu vou para a zona. Pois, o gajo também está ali. Ui, está aqui, tá aqui um gajo atrás de mim. Está ali outro gajo. Move in position. Ui, o que é que eu fiz? Não! Ah, oh, merda, casado. Estou a ver os gajos, estou a ver os gajos. Estou no telhado azul do QA. O meu gajo aqui em cima foi no caso. Ui, tem um gajo no outro lado. Ai, é tão caro. Mas eu estou aqui. Estou aqui. Losing ground. Bro, vem para mim. Enemy UAV overhead. Gajo aqui em cima está no nosso. Enemy UAV overhead. Está outro a vir. No, no Vice Station. Porra, me toca! Foda-se, está um gajo que vem da TV, ainda por aqui, vamos por aqui. Assalto um. Partiu. A Viking. Move in position. Boa, King. Cuidado com o carro. Traz nós, King. Traz nós, traz nós. Foda-se, estou a levar dois lados, ó caralho. Bro. Eu vou morrer e tu avança. Aí. Estão ali. Este aqui está aqui, está louco. Right, está à minha procura. LOL, da banda. One on your team, finish the job! Aí, mostrando. Ah, fuck! Eles estão a fightar, King. King está a fightar, não consigo marcar. Pô, vou dar a fuga. Estou à direita. Cuidado. Tenho o carro, mas. Vem, gajo. Está aí, está aí, o gajo estava. Está bem atrás de ti, mano. Está aí. Não salto, bro. Vai, caralho. Não salto, porque depois não consegue chegar, mano. Mas vamos para. Epá, a zona onde é que está, bro? Está no caralho, mas. Está no caralho, mas. Está no array. Está no array mesmo. Vem em frente. Para... Tem aqui, tem aqui. Tem aqui, tem aqui. Pá, porque eu ia morrer com o gajo. Foda-se. Não, pá, não, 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 me acredito, não me acredito. Pá, que merda de jogo, mano. Ai, caralho, foda-se. Pá, agora, daí eu perdi o ecrã agora, foda-se. Pronto, já foi. Com gas isso, perdi 6 plays. New safe zone located. Yeah, eu tô... Olha, tá aí um gajo a tocar à tua frente, King. Watch the skies. Yeah. Tá aí nessa casa. Ah! Yeah.
Como é que eu estava, bro? O gajo veio para buscar quando é que estamos. Como é que é de um filme? Bem, olha, mete aí o roditas, eu faço mais um antes de dormir. Caramba. Faça um invite ao Rodito. Eu mandei invite. Vou mudar aqui uma loadout. Minha outra. Não consigo mandar invite. Vou meter XM4. Por acaso gostava de ser mais. Era 100 coisas. Merda de jogo. Foda-se. Pá, estamos a ter azar, está assim tudo muito... Então... Estão a ter ido dar uns joguetes? É. Pá... Ter uma win bonita, não? Pá, foi a win mais... Como é que se diz? Estranho. Foda-se, mano, aquela win, cara. Foi mesmo zero tirada de sei lá de onde. Parecia laças. O quê? Pareceu laças. Pareceu laças? É. O que pareceu laças? Vou experimentar. Não. Assim. Para fazer o gameplay, aggressive gameplay ainda, mano. Claro, mano. Não sou... Ainda está um gajo a ver? Ou sou eu só? Não sei se é problema. Ah, sou eu. Eu não sou isto. Reinforce. É, só tá aqui, um. Vamos com esta. Como é que corre? Bora, também faço o último. Deixa fazer o último do dia. Let's go! Uma win. Uma win em direito, pá. Acho que nunca tinha tido, pá. E talvez a win com menos kills que já tive na vida. Uma kill. Ridículo. Que é feio, meu. Pô, estamos live, meu. Cuidado. Estamos live, meu. Hã? Estamos live, meu. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Coisas que eu não vejo. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Green. Eu não tinha tomado vida, achei que não estava aí. Battle Royale! Gas is closing on your position, suggest you get moving. Achei piada para ver, tens dois. Sei, sei. Mas ó Jonas, mas viste a Olden? É lixada mesmo. Não vi a Olden, viste? Opa, o recall não é assim. Uma coisa. Ah, bro. Não é propriamente uma fara, bro. Mas, opa... Tem muita graça, porque a fara quando for lançada com um recall... É muito, um recall que está a Max é muito pior que a Max. Tem um recall... Não acho. Sempre difícil. Não acho, não. Imagina, por esta Olden, acertas 2, 3 tiros e é down, percebes? Ah, isso acredito, isso acredito. Percebes, opa, é... Helicóptero. Não adianta. Clear to engage all targets. Porra, já sei que pegam logo no chão. Aí está ali. Pega no mínimo 60. Claro que pega no chão. Daga, nem pode chão. Alto.
temos vida. Eu já tenho 4.400 para estar aqui, cara. Bom loot que eu fiz aqui, tipo, foda-se. Bom loot. Bom loot. Dois. Bora, já temos, acho. Pessoal, dizer assim, quanto é que acham que podemos fazer no meu casamento, tipo, a meio do casamento, pedimos à quinta para instalar umas Playstations e uns computadores e o caralho. Fazemos uns games de Forza, tipo, num ecrã gigante. É assim inaceitável eles não fazerem isso. É, não há... Eles não fizeram isso, para que reclamação. Olha, por falar nisso... pá, ainda tenho que ver com os meus avós, mas se eu gasto fazer tipo um piquenique com as madrinhas e os padrinhos. Dá um mega piquenique do continente? Malfeisas? Sim. Não, em Ofir. Mas tenho que contar os meus avós, cheia, tranquilo. Caraca. Enemy UAV, over. Puxa, não é. Olha, estou a levar. Do hospital. Hospital, opa, deixa entrar. Vem a vir? Ah, não vamos fetar isso, Adão. Hã? Vamos fetar isso? Bora lá. Estão onde? Está na porta. Está ali na porta, baixo. Pronto, opa, deixa eu isso. Foda-se. Fogo, pipoca. Toma cautela. Olha, toma cautela. Está onde o gajo? É para puxar? Não está nada marcado, bro. Não está nada marcado. Podes marcar outra vez? Pronto. O edifício é virado para nós. Estou com 10 andares. É. Dá-lhes a nível. Está onde? Ui! De onde? Não percebi. Os gajos estão a vir, rodas. Enemy UAV, estejam aqui, rodas. Rodas. Está ali embaixo. Está na shop? Está na shop? Oh man, foda-se, estou a levar tiros outra vez já. Um está ali. Move a position. Down ali. Down ali, como é que é? Onde é que você tinha? Setting 18, man! Down ali, onde está outro! Eu, bro, eu já estou lá, não estás a ver? E mais, let's go! Anda aqui! Peraí! Não consegui chegar a tempo. Estava uma pipoca, faz mano, sniper a todos! Vai, mano! Como é que é que eu ganho para matar? If you survive, you earn your freedom! Ui! Do verde? Quem é que manda os tiros, mano? Olha, eu vou para esta, vou ter a no verde, no verde, no verde! Em cima do verde ali! Baixem-se! Down! Eita, pessoal, está dando fire, mano! Pay attention, you'll be out there soon! Vou fazer, vou... While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer! Pessoal, cá estão vindo, guys, tem que ir! Pois, eu matei em cima do verde! Alto atrás de nós, este aqui! Tranche! Mandaram-me com C4! Ah, em cima? Pá, passamos, ver um gajo. Já não caga, olha, está aqui uma vez nele. Fucking power. Pay attention, you'll be out there soon. Corda, mas é, pá. Foda-se. É um tipo perfeito maluco, caralho. Eles conseguem saltar do verde para aqui. Mas é isso. Estás a ver? Não viste alguém aqui em cima ou não? Não. Vamos buscar os gajos para mandar um C4, mano. O topinho. Dá-me uma pipoca, por favor. O gajo mandou uma stun ali no telhado. Eu vou voltar para o meu spot, posso ir? O que é que isto é? Enemy UAV overhead! Ui, estão aqui gajos comigo! Tá, matou isso! Estão a subir ao prédio! Merda, estão muito longe! Eu disse que estava aí no time, cara! Oh, bro, pipoca, foda-se, para de ser teórico, mano! Também! Eu disse que estava aí no time, foda-se, mano! Eu não matei um gajo aí, cara! Estão aqui dois gajos comigo! Tá louco! Dá num! Para baixo de ti, posso ajudar grande coisa.
para ir para baixo. O gajo, o outro gajo deve ter descido. Jonas, estou a subir agora, estou, vamos apanhar o gajo no meio. Não, não, o gajo está aqui no quarto, o gajo está no quarto. Já percebi, está no quarto. Queres que eu suba? Espera aí, eu vou aí também, que eu estou com um faca de bala. Bora, eu vou subir pelo lado do rodo. Pipoca, estás a subir por aí? Estás cá em cima? Sim. Vou entrar, não creio? Bora, espera. Jonas, pera, pera. Um. Podes. Dois, três. Está morto. O gajo deve ter achado. O que é isso? Tanta coisa, ele não pegou a gente desarmado, o gajo. Carro, chegar. Vai a mais station, vai a mais station. Sim, sim, ah, não. Ah, não deve ir. Olha, eu vou apanhar este bando. Vou comprar um MV, cá. Tá. Fala o quê? Eu vou apanhar. Pipoca, tens nada de quê? Olha, uma armor box. Estou aqui com a eu tinha... Apanhei o resto. Estou com uma armor box. Vou comprar... Vocês tinham mandado uma armor box, não sei onde, mas eu não consegui apanhar. Quer dizer, apanhei, mas já gastei. Temos um UAV no ar. Jonas, tá, tenho UAV comigo. Stealth e UAV. Está ali um gajo. Onde? No hospital. Move on my waypoint. Opa, é o bounty, opa. Isto é uma Olha, querem ir aqui atrás da apanhar o loadout? Pegamos nisso. Não consigo ver, acho que é. Pá, tem uma imagem. Pá, pegou o loadout. Faltam dois gajos lá em cima. Alguém está com sniper? Não. Pá, posso pegar num. Agora, acho eu. Chega a ver. Posso pegar, sim. Sniper, mas... Ah, não vamos ganhar grande coisa, ninguém tem precisions, ninguém tem nada. Tu achas de equipa, não? Eu tenho um evito, pá. Olha a nossa esquerda. Ui! Olha aqui à nossa esquerda, Alvor. Movement! Friendly UAV over here. Aliás, estão a fightar em cima do monte. Disparar para a base do hotel. Marking waypoint. Vou comprar UAV, em South Revenge. Vou comprar um precision em South Revenge. Está ali o gajo? Está para a esquerda, vai para a esquerda o gajo. Está ali em cima. Lima alta mania. Tem um. Vai estar lá em cima. Um subiu e um desceu. Está um a subir para a direita agora. Eles estão a disparar para a base do hotel. Cuidado, malta. Bora, pessoal, temos de ter cuidado com a zona. Gosto de disparar para mim. Estamos a levar tiros. Bora, pessoal, siga a rodar. Siga a mandar o loadout, mano. Chegaste para onde? Também que eu estou no monte, mano. Bem, eu vou ao Lodi. Também vou. Vai, vou ter um carro. Também. Eu levo o carro. Zona 2. Aí. Vai andar o gajo agora, se conseguir. Ah, bro, caguei no loadout. Vão se foder, mano. Isso é uma estupidez. Enemy UAV overhead. Bora. Tem um carro no stand? Tá. Entre viados. All right, Rumble. Não lá, caralho. Ah, esta travessia. Yeah, vamos começar daqui. Passa aqui, anda aqui, bro. Foda-se, o Rui vai de frente, não consigo disparar, caralho. Foda-se. Não consegue disparar. Não, mano, não consigo apontar para trás, caralho. Ao menos para a frente consigo apontar. Ora, Tu és o maior sabiado que eu conheço, foda-se. É, tu consegues mandar com o caralho da poeira do céu, filho. Coquinho! Coquinho! E aí? Vem arrumar com esse gajo. Vem aqui um lado, cara, esse bounty. Ok. Ah, estava a tentar ir buscar este bounty, mas eu não sei onde é que a primeira está. Ah, é sim. Marco. Bounty contract located. Olha, está aqui um gajo. Apanhei esse. I'll take the wheel. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Puta de confusão, mano. Foda-se. Já não. Oh, oh. O que é que eu marquei, bro? Aquela lá. Olha só. Só aqui ao Balti. Tem que sair daqui. Vai, eu vou. Estás a ir ao Balti já? Já. Eu vou para cima. Do teto para ver o que é que se passa. Vem contigo, tu és. Boa volta. Boa volta. Oh, waypoint. Está ali o gajo? Ah, não é. Que é uma chaminé, foda-se. Está ali o gajo, tá? Vou ir à volta. Está ali o gajo, está? Bad guy, front. Ai, não tenho espaço. Está aqui, então. Mostra lá, cabecinha. Quinto, um gajo aqui por cima. Está tudo espinho, logo. Por cima de onde? Está por cima dos prédios, daqueles que fazem um move. O White Tyson, estás? Deve estar a acampar essa merda. Pai, eu só tenho uns tiros na tala, só que eu tirei plates, não fiz mais nada. Estava um gajo ali em cima, é? Isso lhe mandaram um precision. Manda, que eu estou aqui para receber o gajo. Para receber o gajo. Isso ele foi para aí. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Estou a ver o tal. Vai salvar. Não. Então, estamos a continuar aqui. Vou subir para trás daqui. Aparentemente. O gajo não saltou, o gajo não anda aí também. Não, saltou. Filha da puta. Estás em cima, Pipoca, não é? Olha, tem aqui uma. Está cá em cima ainda? Está cá em cima ainda. Tem aqui umas escadas. Isto é... Eles meteram mais escadas, isso. O que é fixe? Para subir este edifício. Antes era. Onde é que ele está? Está ali o gajo, não consigo disparar. Down? Boa. Está down? Não consigo lá chegar. Não dá bem para lá. É bom. Olha, viram, ressuscitaram alguém aqui. Boa. Down, boa, e moi. Como é que é isso? Mandei duas Shantex. Grito, gente. Pai, eu estava com o segredo assaltando. Mano, eu só vi a cabecinha do gajo. Comprar merda. E você? Melhor vídeo deles, foi. Mas vai dar com o Shantex. Desculpa, bro. Toma. Pá, desculpa lá, King, devia ter dado já o... Devia ter... Não sei se precisávamos de mais de Git. Ah não, tu chega aí. Vou comprar um cluster. Vou comprar qualquer coisa. Vou comprar um cluster. Bora. Olha, Rodas, pega a Git. Compra um selfie, talvez. Rodas. Bora. Como é que foi, pai? Bounty contract. Temos que chegar ao Lumber. Espera aí, King, segura no Git. Aí temos mesmo que ir. Segura na água. É só um 400 para ataque, também. É o suficiente para comprar um selfie. Tá. Ah, temos que ir. Opa, para atravessar vamos já. Sim. Pá. Não, siga. Aqui deve ser de um trofe, não há nada. Estou com um UAV. Mas agora a moto só para aí, desmigo contigo. Olha, eu vou pegar neste caminho aqui na frente. Alguém quer saltar aqui? Vamos a sniper, chefe. Bro, a moto é o pior, é melhor ir a pé, melhor ir a pé do que moto. Ui, estou preso aqui nesta feira. É, tipo, agora temos que ir para aqui, olha que é para o lama, bro. Pá, querem que mande o UAV? Oh, fuck. Deixa-me ir. Bora. Querem que mande o UAV? Manda o UAV, só para ver se está aqui, gente. UAV entering the AO. Não tem nada, onde é que está a nossa bounty? Está no estádio. Ah, são os hackers, aposto. Podes partir as janelas, tipo... Não estava a dar, é mais fácil assim. E eu não tenho frames nenhum, mas mano, quando olho para o estádio tenho tipo 40 frames. É, é o arco. São os arcas. Pá. Aposto contigo, mano. Ninguém está ali vivo como os gajos estão, ali quietinhos a olhar para o meu. Alguém quer fazer um scouting comigo? Não, vamos morrer tipo mesmo estúpido, mano. A gente está com uma zona fixa, porque é que vamos estar a arriscar? É, cá mesmo, aqui, estamos com uma posição. Vamos ficar aqui um bocado. Isto é grande em Lumber. Podemos aqui. É, como foi há bocado, podemos, vamos ali aos 3
Mas isso foi o Jonas que decidiu ir para lá, meu. Podemos atirar isto aqui. O quê, bro? Foste tu que foste a correr, tipo, fazer o teste a um gajo? Estás a gozar, cara? Pois foi, bro. Nós é que fomos para. Nós é que parámos ali. O nosso carro está glitchado. O nosso carro está com glitch, o caminhão. Parece que está aqui alguém sempre. Vamos disparar onde lá, João? Enemy UAV overhead! Ah, tenho quase certeza que dispararam, por acaso. Do que é que está aí? Ali. Estás a ver? Hostile operator. Feito, olha, segui as telas, vou chegar. Foda-se, não é seguir, mano. Essa merda é em downtown já. Carro lá direito. Olha, marquei ali um carro. Está-lhe nos tiros, Johnny. Este roda está com um olho de falcão. Olha, Jonas, olha aqui. Target right here! Consegue matar a estar neste, não? E o monstro onde? Não, tem um árvore. Tem um árvore da frente. Olha aqui um carro. E a cena dele é tem um árvore. Caminhão. É uma planta, não. Está a vir este caminhão? Olha, vejam os gajos para demonstrar e está a gente aqui por favor. Pass up. Aqui a armadura. Oh, caralho. Saltei da casa sem querer. Tem um gajo atrás na bagageira. O que é isso da bagageira? Na bagageira? Caminhão, caralho! Eu não tenho, bro. Estás inventando. Tem, caralho! Foda-se, eu estou a dizer que tem. Olha o gajo. Ora, ele vai, estou a levar a contada. De onde? De lá. Estou do caminhão. Lá se não é daqui. Marking rendezvous vehicle. No estádio, tiros, ali daquele lado. Pessoal, vamos avançar para aqui para a zona. Isto marca a janela aqui em frente. Estou a ver um sniper. Olha, ah! Mano, foi aqui do teu lado, King. Ui. Daqui. Aqui nesta casa. Entrar numa team. Contract time expired, we lost the target. King está a puxar. Entrou outro gajo, dois gajos, pelo menos. Ui, está tanto gajo. Está um gajo para baixo de ti, King. Desce para frente. Desce atrás do caminhão, mas eles estão sem parar. Vai. Ei, não vejo um caralho para este pessoal, não. Ei, bro, aqui não se deu. Porra. Está um gajo na varanda. Ali. Olha, vem um gajo. Estão quatro gajos. Ei, caralho, está uma time inteira. Gajo está picando ali na varanda. Então, olha, estão a puxar, está um gajo a puxar. Ou está a voar por cima de nós? Não, o Pinho está vindo da esquerda. Está vindo da esquerda. Onde é que ele está? Já estão dentro da casa. Olha uma ponta da virar à esquerda. É meu. Este é meu. Jonas, cuidado, Jonas. Não te ponhas. É um gajo comigo. Ajuda o gajo, Rob. Mortos. Olha, entrou aqui alguém. Down. Estou bem. Estou a ver o gajo, espera aí. Oi! Ah, oh, mano, este gajo é muito gajo, muito skate. Pipoca, vai. Está outro gajo comigo. Vai, vou dar pipoca, acho. Não. Está outro gajo comigo. Não é preciso. Bro, já roda! Gastei daqui. Estou aqui. Estou na nave baixo. That's it. Shake it off. 18 metros. Down 1. Com 3 à nossa frente. É. Yeah. Os gajos estão a ferrar. Dá outro gajo, vale. Olha para lá. Sim, eu estou aqui a... Down outro em cima. Já te matei. Merda! Get to the new safe zone. Vou-te buscar, João. Agora se consegues descobrir. Tenho que self-revive. Vai. Queima. Roda, está a puxar ele. Tão... Ui! Estão aqui no caminhão. Vou uma snipada, rodas. Vamos aqui o João, para ti aí do lado esquerdo. Aqui, muito devagar. Foi de caralho, foda-se. Tio, sou. Vou de lado. Faz. Bro, vamos acabar. João, estão a puxar. Já matei. Rodas, faz mais, vá. Enemy UAV overhead. Estão aqui dois à minha frente ainda, nesta casa. Calma. Ok, nessa vai ser. Está em cima na janela, olhando para vocês, cuidado. Shake it off. Enemy UAV overhead.
Eu não preciso. Merda, jura. Jura como é que o gajo? Nós temos que avançar antes para a zona, antes. Nós perdemos muito tempo. Perdemos muito tempo. Sem fazer nada. Consequentes. A Jay! Estamos ali, aí tal, tá, estamos aqui na zona. Opa! Olha isso. Já estão, pá, foda. Bem, agora deixa estar. Vou dormir, malta. Até logo. Vou dormir, não, vou trabalhar. Adeus. Vai trabalhar, cabrão. Hello. Nós ali temos que puxar. Temos que puxar. Não podemos ficar ali onde ficamos o tempo todo. Vamos ficar sempre paradinho. Não serve para nada isso. É verdade. Hello. Esse tal é que está feito por hoje. Hasta luego.